Olá, gente. Bom dia. Eu vou fazer mais um vídeo de corante, como que se faz o corante feito no liquidificador. Vou mostrar passo a passo para vocês. Vocês vê aí, vê como é que faz para vocês fazerem em casa. Isso aqui a gente bota o óleo na panela. Quando o óleo tá quente, a gente despeja o corante. Conforme o tanto o tanto de farinha, eu não meço, não tenho medida, né? Porque eu sou acostumada a fazer, eu não meço. Mas bota mais um pouco de óleo. Isso aqui. Mexe. Agora tá na hora de botar a farinha no corante, ó. Despejando a farinha. O fogo tá ligado. Aí como tá ficando, ó. Ui. Pulou lá fora. Abre aí, tá pessoa. Tem que ficar assim, ó. Bem soltinho. Não pode ficar muito molhado de óleo.
Olha o corante. Depois eu mostro o resultado. Depois, quando eu terminar de passar, eu mostro. Bom, gente, tá aqui o corante passado no liquidificador. Vou mostrar pra vocês como que fica. Olha, ó. Olha. Olha. Fica mais vermelho do que passado, socado no pilão. Eu também faço socado no pilão. Só que socado no pilão, ele não larga a cor do caroço todo. Olha aqui, ó, como fica. Larga a cor do caroço todinho. Fica só o caroço pretinho assim, ó. Não tem mais cor nele aqui, assim. A cor que tinha saiu aqui na farinha. E tá aqui, ó. O corante feito no liquidificador. Aqui, lindo, maravilhoso. Então, aqui eu vou encerrando esse vídeo. Um abraço para todo mundo que assistiu, curtiu o vídeo. Já botei também aqui nesse vidinho aqui, porque eu vendo corante, né? As pessoas compram, eu encho essas latas de leite, né? Eu encho essas latas de leite e vendo. E aí agora, às vezes a pessoa não tem dinheiro para comprar uma lata, aí eu tô botando assim, nesses vidros assim, para vender. Eu vendo esses corantes assim, meu corante muito bem, muito vermelhinho, muito bom mesmo. Então, um abraço para todo mundo e até o próximo vídeo.